Hoje eu parei para me perguntar, será que é possível uma pessoa começar do zero, inicial, e ganhar uma faca dentro do K-Drop, mano? Qual que é as chances, qual que é as possibilidades? Hoje eu vou falar para vocês como que vocês podem ter a chance de ganhar uma faca dentro do K-Drop e participar de diversos sorteios dentro do K-Drop mesmo, tá bom? Que são sorteios alguns grátis, alguns sorteios que são que você precisa depositar, mas vale super a pena, certo? E eu vou explicar tudo para vocês nesse vídeo, certo? Bom, para quem não me conhece, eu me chamo Romário, tô aqui para trazer mais um vídeo para vocês diretamente do K-Drop. E como eu falei para vocês, o K-Drop é um dos melhores sites atualmente para ganhar skin de graça. Como vocês podem ver aqui, tem mais de 6.693 pessoas online dentro do K-Drop. Como vocês podem ver, é um site extremamente bom, né? Bom, galera, o que que acontece? Hoje a gente vai falar sobre como ganhar uma faca totalmente de graça e eu não vou te enrolar. Olha, o evento desse mês basicamente acabou, então não tem como a gente aproveitar as vantagens que ele tem, e que são diversas, tá bom? Vamos lá, a primeira vantagem que tem dos eventos, eu quero que você fique atento nessas partes, porque os eventos são muito importantes, tá? Vai ter um novo evento aqui no K-Drop, e eu vou trazer o vídeo para vocês atualizando sobre os novos eventos que vai ter no K-Drop, vocês fiquem atentos aí para pegar essa atualização do K-Drop. Nesses eventos costuma dar muitas skins de graça, etc, passe de graça, então vale super a pena vocês ficar por dentro dessa atualização. Ó, aqui como vocês podem ver, tem aqui ó, abrir caixas gratuitas no evento Week of Love. Tem 2 dias para isso acabar, mas direto eles traz outros mini eventos. Isso aqui são mini eventos, tá? Mas eu vou te explicar para vocês basicamente no inicial disso aqui tudo, ó. Abrir caixas gratuitas. Carregue sua conta e obtenha até 12 caixas com skins fantásticas gratuitamente. Olha para vocês ver, rapaziada. E aqui, como vocês podem ver, vai ter uma barrinha. Depositando 2 dólares, você vai ter o nível 1. Depositando 5, vai ter nível 2. Custando 10, nível 3, e por aí, ah, vai, né? E vamos lá, o que que tem nessas caixas, guys? Vamos pôr aqui no nível 12, olha só o que que você pode ganhar no nível 12. No nível 12, galera, você pode ganhar um M4 Hall de 6 mil dólares, uma Lore de 4.873, uma Gama Doppler Karambit, uma Butterfly Knife Autotrônica, uma Nomad Knife Fade, uma Bayonetta Lore. A única coisa mais ruim aqui é o voucher de 5 dólares. Mas assim, qualquer outra coisa que você abrir aqui e ganhar é lucro absurdo, entendeu? Então por isso que eu falo para vocês que vale a pena muito você depositar no K-Drop. Como que você faz? Galera, antes de qualquer coisa que eu tô falando para vocês dessas caixas de graça, eu vou mostrar para vocês aqui os negócios dos sorteios. Eu, DNXCSGO, está fazendo um sorteio, tá bom? A cada 2 dólares que você deposita, você tem uma entrada no sorteio de 2 facas que eu vou estar fazendo, tá bom? Que é isso aqui, ó. Para participar, tem um link aqui na descrição, você vai clicar nele, vai recarregar no K-Drop o quanto que você puder recarregar, e aí você clica em participar, que você já vai estar participando. Lembrando, falta alguns dias para mim fazer esse sorteio, tá bom? Já tem 35 pessoas participando. Se você quiser participar, vem comigo até o K-Drop, deposita no K-Drop com o cupom DNXCSGO e é sucesso, tá bom? Vale super a pena. Além disso, se você depositou, você já vai ter acesso às caixas gratuitas, tá bom? Vamos lá. Agora eu vou mostrar para vocês. Ah, galera, ô Dani, você tá fugindo do assunto. Eu quero saber como que você ganha de graça. Ó, o primeiro passo foi dessa forma. Você depositando no K-Drop com 2 dólares, mesmo que não seja de graça, mas é uma oportunidade muito boa para você tá tentando ganhar uma faca de graça, tá bom? Os primeiros passos, galera, é você ter constância dentro do K-Drop. Como assim constância? É o seguinte, quando você clica aqui em usar código, introduz o promo code DNXCSGO, se for a primeira vez, tudo maiúsculo, tá, rapaziada? 10% de bônus, você vai ganhar 55 centavos de saldo em dólar. Então nessa aí você já começa o primeiro passo para sua faca, tá bom? Daí você tem a caixa diária, que não são uma caixa diária, são 2 caixas diárias. São 13, a cada 13 horas você tem direito de abrir uma caixa. Bom, galera, aí tem essas caixas aqui, nível 1, 2, 3, 4, mas você precisa fazer algumas missões para você estar abrindo essas caixas. E quando você conclui essas missões, você abre essas caixas e tem itens extremamente fantásticos, a mesma coisa. Mas, ADN, eu não tenho como fazer essas missões porque eu não tenho dinheiro e não tenho saldo. Ok. Você vai baixar um desses avatares aqui do seu gosto e todos os dias, a cada 13 horas, você vai poder linkar e fazer isso aqui que eu fiz aqui agora. Ganhei 1 centavo. Mas o melhor drop é o 75 ouro. Com esses ouros, galera, você pode abrir caixas, pode fazer o negócio. E é o seguinte,
seguinte, e com as skins que você vai ganhando, galera, vocês não podem gastar o saldo, tá bom? E aí, eu vou mostrar pra vocês aqui, ó, dando um exemplo. Eu vou pegar aqui essa caixa de 3 dólares, vou abrir uma aqui, ó. Esses golds, galera, você tem uma parte aqui de missão que você pode ganhar diversos e diversos. Nossa, se eu ganhar uma faca, já zerei o vídeo. Se eu ganhasse essa faca, eu ganharia o vídeo, mas ganhei um dólar e pouquinho. Já faz parte da nossa abertura aqui, certo? Um dólar. Você vai juntar esses golds, vai abrir as caixas, vai ganhar saldo. Tudo dá pra você ganhar saldo. Você vai abrir caixas todos os dias aqui dentro do K-Drop, de graça, lembrando, tá bom? Você vai ter, vai participar do sorteio do NX CSGO, que tá o link aqui na descrição pra vocês, que vai valer a pena você depositar, fazer a recarga. Eu sei que eu tô falando que é de graça, mas eu só tô te dando uma oportunidade de você tentar a sorte no K-Drop, além disso, né? E ainda ganhar uma faca. Mas resumindo aqui, galera, o que que eu quero dizer pra vocês? Tem diversas oportunidades para você ganhar caixa, skins, etc. E aí, você vai juntando o seu saldo. Quando você tiver um saldo legal para trocar uma faca, você pode vincar um alterador de skin, ou mais ou menos conhecido como skin changer do K-Drop. E você tendo um saldo legal nas skins, você vem aqui, seleciona suas skins, seleciona sua faca e clica em alteração de skin. Basicamente, você vai nada mais nada menos e dropar, né, diretamente para o seu inventário. Quando você fazer essa troca aqui, ela vai ser enviada automaticamente para você em segundos pelo K-Drop. Certo? Bom, guys, espero que esse vídeo tenha te ajudado de alguma forma. Lembrando, aqui eu passei alguns conhecimentos para vocês sobre o K-Drop. Tem diversas opções para vocês fazerem essas métricas, mas o conselho que eu dou para vocês é que vocês abram as caixas todos os dias, juntem seus pontos, juntem seus golds, juntem suas skins e depois você faz uma skin changer dos seus itens ruins, bons, que seja, para uma skin melhor e por aí vai, entendeu? E é isso aí, rapaziada. Espero que vocês tenham gostado. Espero vocês no próximo vídeo aqui do K-Drop. Valeu e até mais.